Game Over Brasil, e hoje, domingão, como não é diferente aqui no canal, a gente vai falar um pouco sobre a história. Todo domingo, para você não sabe, aqui a gente conta uma historinha, se diverte, faz alguma coisa pra gente pensar na semana, na vida, às vezes pra se divertir, às vezes pra refletir e às vezes só pra zoeira mesmo. Então, essa semana foi diferente, essa semana era pra ser, ou foi, não sei, o aniversário do meu pai. Ele já faleceu e eu acabo escutando nessa época as músicas que eu escutava com ele. E uma delas é Yellow Submarine, dos Beatles, e é uma música que eu gostava de escutar com ele, ele gostava. E aí eu resolvi fazer o vídeo dessa semana em homenagem ao meu pai, com essa música, com essa história, trazendo pro passado, pro presente, qual é o futuro, eu não sei. Mas fiquem aí com a história da semana do Yellow Submarine e o que isso representa hoje. Então, roda a vinheta. Na enseada, onde a cidade gruda seu segredo, o mar respira com a paciência dos velhos deuses. Centenas de cascos amarelos boiam, ordenados como vizinhos que se cumprimentam sem se ver. Cada um, dentro de si, uma casa pequena, um fogo brando, uma janela redonda que promete mudanças e entrega apenas o próprio reflexo. Ali, a vida é uma coisa diferente. É uma medida da cabine. Um punhado de certezas. Um coro manso de notificações. O confronto de uma pessoa. Não. De uma certeza precisa. De uma escolha. Marina, a nossa protagonista, herdou esse casco como quem herda um casaco, uma casa, uma visão. Protegida do vento, limitava-lhe o horizonte entre painéis analógicos e rabiscos de rua colocadas no metal. O tempo corria demasiadamente doméstico, afiado pelo hábito de já estar ali, de morar ali, de conhecer tudo ali. Mas o ali era apenas o seu submarino amarelo. Até que um dia, no vidro do visor do submarino, apareceu uma mancha, não de sujeira, mas do céu. Um azul pequeno, obstinado, como o olhar de uma promessa. A jovem encostou a testa na escotilha do submarino e pela primeira vez percebeu o peso, a temperatura do nosso casco amarelo e a fome, o frio e o azul do lado de fora. Foi então que a dúvida, ímã desobediente da esperança, puxou-lhe pela manga. A mão encontrou o trilho. O metal chamou um gemido curto e por 1 centímetro do coração entrou um vento que não cheirava a medo. Não era tempestade, era apenas ar fresco. O ping das notificações perdeu a realidade. Uma outra cadência irregular e viva começou a conduzir a respiração do casco. Entre o coração e o sonar estabeleceu-se um acordo novo. Eu escuto, mas não me rendo. As vozes lá de fora e lá dentro sugeriam
As vozes, lá fora e lá dentro, surgiam como cardumes que pedem cuidado enquanto tecem cárceres. Perigo, fica, não olhem. O zelo, quando tem medo do horizonte, se veste de ternura para convencer. Marina agradeceu a todos, como quem oferece pão aos pássaros, e subiu a escada interna do submarino. A escotilha abriu, mas um dente da fenda da escotilha, um feixe azul desceu, como uma pauta de música. Sobre sua linha nadaram peixes, de luzes coloridas, memórias esquecidas, palavras que não haviam aprendido dentro do submarino. O amarelo recuou um passo, não por derreter, mas por reconhecimento. Foi então que a cantora do conforto apareceu no vidro. Tinha forma de promessa, voz de embalo, pele de reflexo. Sussurrou: aqui é quentinho. Assim falam as miragens que confundem, abraçam um grande amor. A beleza do canto veio sem maré, sem vento, sem cheiro de sal. Era beleza sem mundo. Marina sorriu, com o respeito de que deve às tentações, e para respondê-las, abriu a escotilha mais 1 centímetro. No velho mundo, no velho monitor, acendeu-se retratos de um homem que sabia a gramática das marés. O capitão Arnaldo, com o olho do tamanho do horizonte, diz o que as bússolas dizem aos que esquecem a rota. O mar é maior que os metais que o envolvem. A frase que são pedras do fundo. A cabine inteira assentiu em silêncio. Naquela noite, a jovem decidiu experimentar o lado de fora do seu submarino. Subiu para o casco. A água batia no metal como quem pede licença. Se o mundo é vasto, que o corpo aprenda a respeitá-lo, pensou ela, dentro do seu pensamento mais profundo. Inspirou devagar, mediu o pulmão como quem mede distância e saltou para o vazio do oceano. Expirou devagar, mediu o pulmão como quem mede distância e saltou para o casco vizinho. Entre um e outro casco de submarino amarelo boiando, boiava o azul do mar, a vastidão das informações. Desenhavam um caminho feito de encontros e desencontros. Cada boia, um convite. Cada convite, um risco. Cada risco, uma ponte. Quando mergulhou, o frio lhe ensinou a gramática do verdadeiro. Dói primeiro, clareia depois. Sob a superfície, a cidade parecia uma catedral submersa. Feixes azuis desciam em colunas, e sobre elas dançavam os dados que nunca chegavam à luz. O peixe sonar, criatura de ciano e alegria, acompanhava, emitindo círculos de sons que lembravam anéis de crescimento nas árvores. Marina aprendeu a segurar o ar com serenidade, não por teimosia, mas por respeito ao que não se aprendeu. Quem respira diferente, volta outro. Reapareceu ao lado do próprio casco, enchendo de vista o horizonte. Às vezes, nas janelas, repetiam o velho coral, talvez um pouco mais baixo. O canto da sereia oscilou,
como se a verdade lhe tivesse arranhado a garganta. A jovem desceu de novo, enxugou as mãos no tecido áspero da janela e girou o trilho até o limite. A escotilha abriu, sentença, com força. O azul não invadiu, amanheceu. Entrou com rumor de nascente, espalhou-se pela parede como quem devolve a cor ao ambiente. Hábito havia desbotado. Onde tocou o amarelo, nasceu centenas e centenas de pontos verdes. Ouviu-se um som. Não foi de desastre. Foi o suspiro de algo que, por finalmente necessário, não podia mais tardar. Se couber mais o céu, eu fico no submarino, disse Marina. E essa frase simples e exata mediu o tamanho do peito humano. No porto, outros cascos tremeram. Primeiro, 1 centímetro, depois alguns abriram por curiosidade, outros por inveja da alegria alheia, poucos por fé. Não importava a maré, trabalha com o que tem. Boias azuis começaram a acender-se entre as embarcações, costurando caminhos sobre a água, como quem traça ruas entre casas. Quem nunca saía, agora conhece o mundo. Pelas janelas, sombras se moviam à procura do ar novo. O horizonte, todo dia corrige a ortografia do céu. O capitão voltou ao monitor, mas sua imagem agora menos necessária. A ligação passara da boca para as mãos, das palavras para os gestos. Aprendi a subir com as palavras inteiras, dissera ela certa vez. Subir, enfim, não era deixar o fundo, era não perder nada quando se volta à superfície. Marina permaneceu de pé sobre o casco, como se estivesse sobre o próprio nome. Não tinha pressa. O mar, quando respeita, não morde. Observou a cidade do lado de fora. Continuava a mesma e ainda assim diferente. As paredes pediram novos rabiscos. As praças precisavam de pessoas. Os olhos, de longe, identificavam espaços. Os peixes sonar brincavam ao redor, bordando pingues delicados, cujo único ambição era ligar. Era esse, afinal, a ética das boias. Não salvar sozinho, mas mostrar para os outros. Ao longo dos dias, a baia apresentou uma dança que não constava nos manuais. Certa tarde, a sereia apareceu outra vez. Trazia o antigo sorriso e a mesma promessa. Calor sem corrente, canto sem mar. Marina ouviu com atenção. Em um nome de delicadeza, assentiu. Depois apontou para as boias, para as pessoas, sentindo nos cascos, para a risada que chegava do longo gaivota. O que faz bem aquele sem fechar? O que fecha pode até aquecer, mas apaga. A noite voltou, não trouxe escuridão, trouxe profundidade. O porto, visto de cima, era agora um calor de círculos azuis. Cada círculo, uma conversa. Cada conversa, uma pequena despressurização da bolha de ferro e do metal do submarino amarelo. A cidade, por sua vez, descobriu que as ruas também são mares e que as janelas, se bem usadas, são velas. Houve quem dançasse, houve quem chorasse, houve quem, pela primeira vez, tivesse vontade de aprender a nadar. Marina desceu para dentro do casco, não para se esconder, mas para habitar com justiça o lugar de onde vivera. Deixou a escotilha aberta, como quem deixa a porta para a brisa. O amarelo recuperou seu papel verdadeiro, não prisão, mas abrigo, não templo, mas casa.
deitou-se por um instante e o corpo exausto agradeceu, com toda a humildade que só o cansaço sincero conhece. O sono chegou, como um barco que encontra, enfim, seu cais. Quando despertou do lado de fora, já era manhã inteira. O capitão acenou do pier com a gravidade dos que sabem que o simples é o que fica. A jovem retribuiu, e no gesto havia uma gratidão antiga. Desde que não coubesse nas palavras sem as quebrar, olhou ao redor do submarino, viu vários ao lado, uns abrindo, outros pensando, mas a cessar boias de acesso, gaivotas rindo, crianças apontando para peixes que não cabiam em tela nenhuma. O mar, sereno, respirava. E foi assim que a cidade aprendeu, não a destruir cascos, mas a abrir escotilhas, não a desprezar o amarelo, mas a convidar o azul. Porque a vida, quando quer ser inteira, não nos pede heroísmos de aço, pede apenas um centímetro de coragem, repetindo todos os dias. O rastro, o vento, tudo isso faz o seu trabalho. O resto, o mar ensina. Então essa é a historinha do final de semana. Alguns saem ruim, tô melhorando, mas a ideia é o seguinte: nós, dentro dos nossos submarinos amarelos, viajamos o mundo, conhecemos pessoas, criamos amigos, fazemos inimigos, mas não damos oportunidade para sairmos da nossa bolha. Às vezes o algoritmo nos coloca nessa bolha, às vezes nós mesmos nos colocamos nessa bolha, mas a bolha é tão confortável. Tudo dentro do meu submarino é tão comum e tão aconchegante. Afinal de contas, por que eu vou dar ouvido ao contraditório? Eu já sei de tudo. Então, não é isso o que nós queremos para uma sociedade. Uma sociedade de tantas certezas, tantas informações absolutamente corretas, que no final das contas a gente nem se dá o trabalho de pensar fora da bolha. Isso se aplica ao trabalho, à política, à família, ao amor. Nós sabemos tudo de tantas coisas que não nos damos o trabalho de mergulhar no oceano da informação, que é difícil, que às vezes é desconfortável, mas no final é recompensador. Então esse é um pouco da música Yellow Submarine e um pouco do que eu aprendi com meu pai, com a minha família, com meus amigos. Muito obrigado e até amanhã.